Oi, meu nome é Amanda e hoje eu vim falar sobre os 15 livros que eu quero ler em 2019. Esse é o meu vídeo favorito, assim, de começo de ano, é o meu vídeo favorito de assistir e de fazer também, porque eu sempre acho, né, que essas metas de começo de ano e tal, é sempre divertido de fazer. Tudo bem que chega no final do ano e a gente vê que não cumpriu nada, né, mas mesmo assim é interessante, assim, de fazer uma lista de coisas que você quer fazer durante o ano e tal. A minha última lista, né, de 15 livros para 2018, eu não concluí, eu consegui ler, se eu não me engano, acho que 9 de todos os livros, né, eu vou falar mais sobre isso no meu vídeo de retrospectiva de leitura de 2018. Mas assim, né, vocês sabem, o ano de 2018 não foi um ano bom para mim em leituras, tanto que eu nem cheguei na minha meta de 100 livros, né, pela primeira vez em 3 anos. E eu acabei vendo, assim, que quando eu tava na ressaca, eu não queria ler os livros que estavam na minha meta, porque aqueles livros daquela lista eram livros que, assim, eu coloquei lá porque eu achava que, assim, eu preciso ler, mas eram livros mais difíceis, mais lentos e tal. Não eram livros que eu pegaria quando eu quero só ler alguma coisa facinha e divertida, sabe? Então, como a minha maior meta esse ano é realmente voltar ao meu ritmo de leituras anterior, eu resolvi fazer essa lista de 15 livros para 2019 só de livros que, assim, eu quero mesmo ler, não livros que eu acho que eu preciso ler. Mesmo que não tenham nenhuma importância, assim, no cânone literário e tal. Então, como vocês podem ver, não vai ter praticamente nenhum clássico nessa lista e vai ser uma lista só de fantasia, basicamente. Esse vai ser o ano que eu quero pegar para ler todas as fantasias aí e um pouco de sci-fi, né? Que eu tô enrolando para ler. Então, vamos começar com o primeiro livro. O primeiro livro dessa lista é o mais clássico de todos, que é A Mão Esquerda da Escuridão, da Ursula Le Guin. Eu tô colocando esse livro na lista porque eu acho que pra eu conseguir realmente entender os próximos livros de ficção científica que estão nessa lista, eu preciso ler o primeiro livro de ficção científica que veio para colocar mais um foco nessa questão de gênero e machismo na sociedade e tal. A Mão Esquerda da Escuridão, pra quem não sabe, é um livro de ficção científica que vai contar a história de um cara que vai para um planeta onde os gêneros não existem. Os habitantes daquele planeta, se eu não me engano, podem mudar de gênero quando eles quiserem. Então, assim, todas as coisas que a gente vai associar, né, ao homem e à mulher lá vão ser postas em dúvida, e aí o personagem principal vai ter que passar por essa desconstrução e tal. Muita gente falou muito bem desse livro, eu tô com um pouquinho de medo de ler porque é um livro mais antigo, né? Então, assim, muita coisa da discussão, né, de gênero e tal já evoluiu desde aquele tempo, então, assim, talvez eu acabe achando esse livro um pouco datado demais, né? Ou não revolucionário o suficiente para os dias de hoje. Mas, como eu falei, eu acho que pra eu conseguir colocar os próximos livros no contexto certo, eu preciso ler o clássico, né? O próximo livro da lista é Justiça Ancillar, da Anne Leck. Esse é um livro de ficção científica que basicamente ganhou todos os prêmios que é possível de ganhar, porque ele realmente é um livro, assim, bem diferente. Vai contar a história de uma espaçonave, que é uma espaçonave com consciência própria, porque esse livro se passa em um mundo onde a tecnologia evoluiu o suficiente para que a inteligência artificial chegue, assim, no ápice, né? Essa espaçonave vai ser uma espaçonave que trabalha para o Império e trabalha cuidando da sua tripulação, né? Até que acontece um golpe contra o Império que vai destruir essa tripulação e eles vão colocar essa inteligência artificial da espaçonave em um corpo para que ele não possa continuar a sua missão, né? E daí então a espaçonave posta em um corpo humano vai pela primeira vez ter que lidar com as questões de um corpo humano, como por exemplo decidir gênero e pensar como os humanos se comportam e tal. Tudo isso enquanto ela tenta descobrir o que aconteceu, né, nesse ataque. O próximo livro é Nine Fox Gambit, do Yon Hali, e esse é um livro de ficção científica hard, assim, porque é um universo que vê a matemática como a religião e o ponto principal de tudo que rege esse universo. Só que existem os heréticos que vão tentar burlar as leis da física, e daí a nossa personagem principal é uma comandante que caiu recentemente em desgraça por conta de uma missão que deu errado. Então essa próxima missão dela vai ser a sua chance de se redimir. Só que ela vai ter que ir contra um grupo de heréticos que é um dos mais perigosos até esse momento e ninguém conseguiu derrotá-los.
Então, pra conseguir acabar com essa equipe, ela vai baixar a consciência de um general de décadas atrás que nunca perdeu uma batalha. Só que esse general é conhecido por ter ficado louco por causa dessas batalhas. Então, ela vai ter que tentar controlar essa nova consciência dentro do seu cérebro enquanto ela vai atrás desse grupo de heréticos. E o último livro desse grupinho é To Like the Lightning, da Ada Palmer, que é uma ficção científica que vai contar a história de um mundo que é considerado meio que uma utopia, porque ele conseguiu acabar com todos os conflitos e todas as guerras que a sociedade passava por algumas leis, que é primeiro eles aboliram a religião, depois eles aboliram o gênero, e tudo é controlado com a tecnologia e com a matemática e com leis rígidas de escrita e discurso. E aí a gente vai ter dois personagens principais. Um que é um prisioneiro que acabou de ser solto, mas por causa dos seus crimes, a sua punição vai ser andar pelo mundo e oferecer ajuda a todas as pessoas que ele encontrar. E o outro protagonista é um homem que é meio que um guia espiritual que trabalha nesse mundo onde a religião foi abolida. Todos esses três livros que eu falei são livros que foram lançados mais ou mas no mesmo tempo, junto com A Quinta Estação. E pra mim, assim, todos esses quatro livros, né, são meio que colocados no mesmo grupo dentro da minha cabeça, porque todos vão lidar com essas questões mais sociais. E como vocês podem perceber, são meio que livros que são sucessores, né, de A Mão Esquerda da Escuridão. Então assim, né, vamos ver. Eu só li A Quinta Estação, então eu quero também ler essas outras séries pra daí depois, quem sabe, fazer um vídeo, assim, comparando todas elas, né, e tal. Depois, o último livro de sci-fi nessa lista vai ser Space Opera, da Catherine M. Valente. Esse é um livro de ficção científica da Catherine M. Valente, que é uma das minhas autoras preferidas. Só que quando esse livro foi lançado, eu confesso que eu, assim, não me interessei muito. Ele foi vendido como meio que um Eurovision, que é aquele concurso dos países europeus que acontece todo ano, que cada país envia um cantor pra competir nesse programa de música. E aí, no final, todos os países votam pra escolher um vencedor. Então, esse livro vai ser meio que sobre um Eurovision, só que um Eurovision intergaláctico. É, o planeta Terra foi finalmente aceito na União Europeia, só que a União Intergaláctica. E daí, pra comemorar, né, a Terra vai pela primeira vez enviar um participante pra esse Eurovision dos universos. Como eu não sou muito interessada em Eurovision, eu nem me interessei muito por essa sinopse. Eu falei, ah, acho que eu vou pular esse livro da Catherine Valente, né? Pela primeira vez, assim, vou esperar pelo próximo lançamento dela. Mas eu peguei o livro pra ler numa livraria, assim, aleatoriamente, só pra ver, né, o começo. E daí ele já começa com uma primeira frase maravilhosa. Então, assim, mesmo que eu não goste do assunto, eu sei que eu vou gostar da escrita da autora, que é o que faz eu amar tanto a Catherine M. Valente, né? Então, o livro está nessa lista pra, assim, de 2019 não passa. O próximo livro é A Cidade de Bronze, da S.A. Chakraborty. Esse é um livro que eu já tava falando que eu queria ler ano passado, né? Tanto que eu recebi o livro da Morro Branco. Mas daí acabou que não aconteceu. Então eu quero que essa leitura aconteça esse ano. Essa é uma fantasia YA que é baseada na cultura do Oriente Médio. Vai contar a história de uma menina que ela é meio que uma charlatã. Ela finge que tem poderes mágicos pra enganar as pessoas e conseguir dinheiro, né? Mas ela não acredita em magia. Até que um dia ela acaba descobrindo um reino secreto, misterioso, onde existe magia, só que esse reino está em perigo. Esse reino vai ter um príncipe, que também vai ser o outro personagem principal, só que não vai ter romance entre os dois. Eu ouvi também, assim, murmurinhos de uma ship tease, assim, do príncipe com um outro personagem masculino, mas eu não sei se é só, assim, queerbaiting, né, ou gente vendo coisa onde não tem, ou se vai acontecer mesmo, né? Mas o segundo livro já vai sair esse ano, então, assim, eu preciso ler pra poder entrar, assim, no hype da continuação. O próximo livro é outra fantasia YA, que é Nevernight, do J. Christoph. Esse também é outro livro que eu já falei nos meus vídeos de lançamento, né? Eu falei que eu queria muito ler e tal, mas meio que não aconteceu. Eu vi muita gente falar bem, porque é uma fantasia YA que vai ter uma protagonista que é uma assassina, e ela vai realmente ser uma assassina, né? E vai assassinar pessoas, né? Ao contrário de outras assassinas no meio YA, né? Não vamos citar nomes, mas
E eu quero muito ler esse primeiro livro, porque eu sei que na continuação vai ter um romance entre duas meninas, então assim, né? Eu tenho que ler o primeiro livro pra daí poder chegar nessa parte. Continuando o grupinho de fantasias YA, eu tenho, acho que aqui, mais três livros, assim, YA, que eu vou falar. O próximo é Shiver, ou Calafrio, da Meg Shivarer. Como vocês sabem, eu amo a Meg Shivarer, eu amo a série de A Saga dos Corvos, e eu quero muito ler todos os outros livros dela, né? Eu já tentei ler A Corrida do Escorpião anos atrás, mas acabei não terminando o livro. Então, assim, eu podia, né, colocar A Corrida do Escorpião aqui nessa lista pra finalmente terminar essa leitura, né? Mas eu tenho muita vontade de ler essa série de Calafrio, que é da série dos lobisomens de Mercy Falls, alguma coisa assim. E eu quero ler justamente por causa disso, porque eu gosto de lobisomens. Eu já vi muita gente falando mal dessa série, falando que são os piores livros da Shivarer, justamente porque foram os primeiros livros dela, né? Então vai ter ainda muito clichê de romance hétero YA, sabe? E assim, eu tenho assim um sexto sentido me dizendo que eu vou odiar todos os personagens, exceto uma personagem feminina, que é a amiga da personagem principal. Eu tô sentindo que é isso que vai acontecer, sabe? Mas mesmo assim, eu quero muito ler pra eu poder falar que eu já li todos os livros da Shivarer. Próxima fantasia YA é Truth Witch, da Susan Dennard. É outra série que eu também tenho assim um sexto sentido me dizendo que eu vou odiar a personagem principal, mas eu vou amar a amiga dela, né? E eu quero muito ler essa série justamente porque a Sam, de Thoughts on Tones, ela fala muito de um romance que tem nesse livro, que é entre a amiga do personagem principal e um cara que parece ser bem do jeito que eu gosto, então eu tô muito curiosa pra ler. Truth Witch é uma série que vai se passar em um mundo onde existe magia, só que a magia é dividida por tipos, né? Então existe, por exemplo, Wind Witch, que são as bruxas que controlam o vento, Blood Witch, que são as bruxas que controlam o sangue, e daí existe a Truth Witch, que é a bruxa que consegue discernir a verdade da mentira, de tudo que as pessoas falam. E esse é um tipo muito raro de bruxa. E daí, é claro, nossa protagonista vai ser essa bruxinha super rara, né? E daí ela vai precisar fugir, porque todas as pessoas estão atrás do seu poder. E daí ela vai fugir junto com a amiga dela, que não sabe qual é o poder dela ainda. E aí a protagonista vai conhecer o príncipe, e daí você sabe, né? Vai acontecer lá o romance, whatever e tal. Essa parte da história, eu tô sentindo que eu vou odiar tanto. Mas eu quero ler essa série, primeiro pela construção de mundo, segundo pelo foco em amizade feminina. Esse é o ponto que usaram pra vender o livro quando ele foi lançado pela primeira vez, né? Que é um livro que vai ser focado na amizade entre as duas meninas e todo o romance vai ser secundário à amizade entre elas. Então eu achei isso interessante, né? Quero ler. E vou ler também pela amiga da protagonista, que é a Isolde, se não me engano é o nome dela, que nos próximos livros ela meio que vai se tornar outra protagonista também. Então assim, estou sedenta pela storyline dela, sabe? E vou ter que aturar a outra storyline por causa disso. E aí, fechando o grupo de livros de fantasia YA, eu quero ler Spinning Silver, da Naomi Novik. Ela é a autora de Enraizados, um livro que muita gente odiou, mas eu amei. E daí, então, é claro, eu quero ler o próximo livro dela, porque ele vai seguir meio que a mesma linha de Enraizados, que é uma recontagem de um conto de fadas, só que uma recontagem, assim, muito sutil, muito básica, porque ela vai mudar muita coisa, assim. Então, como Enraizados foi uma recontagem de Bela e a Fera, mas, assim, muito sutil, a parte da Bela Fera foi o mínimo. Spinning Silver vai ser uma recontagem de Rumpelstiltskin, só que eu já tô esperando que realmente não tenha quase nada de Rumpelstiltskin no livro, né? E que a autora tenha usado realmente só como ponto de partida pra criar a própria história e o próprio mundo dela. Não sei quase nada da sinopse, além de que vai ser uma recontagem de Rumpelstiltskin. Eu sei que vai tratar de uma menina, que ela é filha de agiotas, se eu não me engano, e ela vai ser mandada pra cobrar, né, o dinheiro das pessoas que estão devendo dinheiro pra sua família. E ela é muito boa nisso, e por causa disso ela vai chamar a atenção de uns espíritos da floresta, se não me engano. Alguma coisa assim, né? Não sei, sinceramente também não quero saber muito além disso. Eu quero entrar no livro e me surpreender, assim como aconteceu com Enraizados. Próximo mini grupo de livros é fantasia adulta. Então, o primeiro nessa lista é The Traitor by Rue Cormorant, do Seth Dickinson. Eu já falei desse livro no último vídeo de lançamentos, onde eu falo da continuação desse livro, que saiu no final de 2018, né? The Traitor by Rue Cormorant vai contar a história de uma menina que teve o seu reino colonizado por um reino maior, e daí o seu objetivo vai ser vingança contra esse reino colonizador, só que ao invés de fazer, né,
uma revolução e liderar a batalha contra esse reino, ela vai tentar destruir ele por dentro. Então ela vai se infiltrar e tentar se tornar uma pessoa influente dentro da corte e tal, pra daí quando ela chegar no poder, ela conseguir destruir tudo que destruiu o seu próprio povo. A próxima fantasia é uma indicação que me fizeram aqui no canal um tempo atrás, e eu guardei, então vocês podem ver que as indicações que vocês fazem eu não ignoro. O nome do livro é A Filha do Império, do Raymond E. Fist, alguma coisa assim. É o autor daquela série O Mago e tal, que não me interessa nada. Mas a sinopse desse livro, da Filha do Império, me interessou bastante, porque basicamente vai ser a história de uma princesa que ela tá de boa na família dela, né, vivendo seus dias sendo uma princesa, até que toda a sua família morre e ela é meio que colocada no posto de rainha, quando ela nunca achou que chegaria nessa posição na sua vida. Então parece que vai ser outra fantasia de intriga política, né, o que me interessa bastante. A sinopse falou também que ela vai conhecer um cara, eu não lembro se é o chefe da guarda dela, alguma coisa assim, deixa eu ver. Primeiro ela terá que formar um exército de soldados rebeldes, formar um pacto com um alien, Shouja? Alien? Não sei se é um alien no sentido literal ou não. E casar com o filho do seu inimigo. Talvez tenha a trope de Arranged Marriage aí no meio, que eu admito não é uma trope que eu odeio, na verdade é uma trope que eu gosto bastante, né, quando feita de um jeito bom. Então, vamos ver, né? Estou, assim, cautelosamente otimista. O próximo livro vai ser bem interessante, porque é um livro de grimdark fantasy. Esses livros de fantasia de autor masculino, principalmente os livros mais clássicos e esses livros mais grimdark, né? Que são vendidos como, ó, livros ultraviolentos, onde tudo não é o que parece, não existe bem e mal, é tudo em tom de cinza, pipipi, papapá. Eu falo, né, sinceramente, eu acho esses livros meio boring, porque é sempre com o protagonista masculino, que é o mais fodão de todas as vidas, e daí vai ter um monte de violência contra personagens femininas, né, e daí vai ter um monte de misoginia e um monte de homofobia, e do autor vai querer vender isso como, ai, é só porque isso é realista dos tempos, e pipipi, papapá, vai querer vender um negócio, sabe, ai... Eu tô cansada. O protagonista vai ser um homem branco hétero que vai estar olhando toda essa violência acontecer, quando não, ele pratica essa violência, né? E daí os autores vão querer vender isso como, nossa, uau, subversivo, nossa, super diferente. Quando assim, onde que misoginia e homofobia é diferente, né? Só que esse livro vai ser diferente. Por quê? The Still Remains, do Richard Morgan, vai ser uma fantasia grimdark com um protagonista gay e uma outra protagonista, que vai ser meio que a protagonista secundária, lésbica. E que também é uma híbrida, assim, de humano e uma outra raça que tá meio que em extinção. Então, assim, os protagonistas vão ser o foco da de toda essa violência grimdark. E daí, assim, eu acho que vai daí acabar acontecendo todo um estudo barra crítica dessa questão do grimdark colocar toda a violência em outros personagens com o protagonista homem hétero branco, bonzão, assim, só olhando tudo acontecer, né? E daí não vai ter nenhum problema porque a violência não vai estar acontecendo com ele. Eu já tô achando que vai ser uma leitura bem mais pesada e bem mais difícil justamente por causa disso, né? Porque os protagonistas vão ser vítimas da misoginia, da homofobia e do racismo que essas fantasias grimdark são cheias. Só que vai ser uma leitura muito mais interessante do que todos os outros grimdarks clichêzão também, sabe? Então assim, eu tô bem curiosa pra ver como que essa leitura vai ser. O 14º livro vai ser um livro que não vai entrar em nenhum desses grupinhos que eu falei, porque assim, vai ser um livro que nem eu sei se ele é classificado como fantasia, ficção científica ou outra coisa, né, realismo mágico, não sei. Nem o Goodreads sabe. Ou seja, é um livro bizarro demais pra ser classificado facilmente e vocês sabem que se tem uma coisa que eu amo nesse mundo são livros bizarros. Então, esse livro vai ser The Library at Mount Char, do Scott Hawkins. A protagonista vai ser uma menina, seus pais vão morrer e daí ela vai ser levada para um lugar que é chamado de A Biblioteca. E daí ela vai morar lá junto com várias outras crianças, todas elas cuidadas por um cara que é chamado de o pai. E aí esse pai, ele não vai deixar ninguém sair de lá, vai ser um pai, né, muito controlador e tal, e ele vai obrigar todos os seus filhos a lerem todos os livros dessa biblioteca. Só que daí essas crianças vão acabar percebendo que esses livros guardam, assim, vários segredos e vários poderes. E daí
os anos vão passando, eles vão crescendo, até que um dia o pai vai desaparecer. E aí a nossa protagonista percebe, né, que sem o pai aí pra proteger os segredos desses livros, todos os seus poderes e todos os seus segredos estão assim agora abertos pra quem quiser pegá-los. E ela tem assim a suspeita de que esse pai era algum tipo de deus, algum tipo de um ser com poderes de criação. E daí ela vai querer esses poderes pra ela mesma. Esse pai é Deus mesmo? Esses poderes existem de verdade? O que que tá acontecendo? Não sei. Esse Deus que fala na sinopse é um Deus no sentido literal ou no sentido metafórico? Vou ter que ler pra descobrir. E o 15º livro dessa lista vai ser um YA, que também vai ser um pouquinho difícil de classificar, porque ele tem uma premissa de ficção científica, só que ele vai focar muito mais no interior do personagem e no seu dia a dia, então vai ser um negócio muito mais contemporâneo, que deve resultar numa mistura dos dois, que é We Are The Ants, do Sean David Hudson. A história de We Are The Ants é sobre o protagonista, que ele acha que ele é abduzido por aliens, e daí os aliens dizem pra ele que é ele que vai ter que decidir se a Terra vai ser destruída ou não. Um negócio que parece ser muito fácil, né? Só que o protagonista não sabe se ele quer salvar a Terra. Porque a sua vida tá meio na merda, né? A sua família não tá dando muito certo e o seu namorado cometeu suicídio um tempo atrás. Então, assim, né? Ele não tá com muita fé na humanidade recentemente. Então, esses são os 15 livros que eu quero ler em 2019. Os outros livros da meta de 2018 que eu não cumpri, eles ainda, assim, estão meio que na meta. Eu ainda quero ler eles, mas esses livros daqui são os principais que eu quero ler em 2019, porque, como eu falei, são livros que eu acho que vão ajudar a eu retomar o meu ritmo de leitura anterior. Se vocês quiserem me seguir nas redes sociais, todos os links estão na caixa de descrição, assim como os links de todos os livros que eu falei aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo e vejo vocês no próximo. Tchau!